Luciana, por favor, tu é da equipe vermelha? Não é participante, mas então, por favor, é sério. Porque senão quem vai perder ponto é o vermelho. Não. Porque ninguém tá ajudando aqui que tá olhando. Foi. Com vocês, equipe. Que rompa os tambores agora. Porque vai entrar a igreja do funk do Pantanal. Sou muito mais que eu, sou você.